Fora travai. Travai? Mas. Yes. Tina, e assim? Ai, que agáfio! Siga, Tina, siga, siga. O murgos, mãe. Hã? Eh? Mãe. Está missão, não é essa? Está missão, Tina. Tina, mas olha que o talhaste. Tina, aqui está você aí, não, mas tem. Agáfio. Legal, pode sim. Oreo! Oreo! Legal, pedi, sim, legal, pedi. Oreo! E like it. Trova que se. Trova que se mete a gelha. Trova que se mete a gelha.